Boa, Rafael. Você tá no sítio? É assim mesmo, tem que pegar bem mais pra trás, tá? Dá uma respirada. Vamos fazer uns longos aqui bem básicos, tá? Marca. 16, tá? 5, 6, 7, 8. 9, 10. Isso aí. Palma, palma, toque. Tá? Ah, mas como tá levantando, sabe? Tá? Ainda. Ele começa? Qual que você tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? Marca na mesa. Devagar. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Tá? Tá bem tranquilo, galera. Só encher calma. Nada rápido. 5. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.